Thank you.
Obrigado, Denis. Pô, obrigado você, cara. Gente, estou aqui hoje com Rogério Caetano, o cara que revolucionou o violão de sete cordas de novo, né? Porque primeiro, lá atrás, né, a gente teve o Dino, né? Isso, Dino. Depois, aqui na frente, a gente tem o Rogerinho. É mais ou menos assim, né? Dino foi o pai de todos os sete cordas, né, do Brasil. É, ele foi o cara que realmente definiu o violão de sete cordas, né? Estabeleceu a linguagem, né, o padrão, né? Porque antes do Dino, sete cordas tinha mais um papel de instrumento condutor, né? Tipo bombardino, aquelas coisas. Que loucura! E com a maneira do Dino tocar, ele absorveu aqueles contrapontos do Pixinguinha, né? Que fazia no tenor, né? Exatamente, que fazia no tenor. E ele assumiu essa responsabilidade de fazer aqueles contrapontos que o Pixinguinha fazia, porque o Pixinguinha saiu do conjunto e o Dino assumiu. Olha, com o violão de sete cordas, né? E cristalizou de uma forma definitiva essa forma de tocar, é, né? E o Dino tem não só a forma de tocar, mas também o padrão sonoro, né? As cordas de aço revestidas, né? De alumínio. Ele foi o primeiro cara a usar e a gente usa até hoje. Então as cordas não são de nylon. É um violão. Todo violão de sete usa não, isso? É um padrão ou não? Não, não. Isso é o seguinte. Esses sete cordas que eu toco, né? Que é, considero a minha praia, esse instrumento que eu é o meu xodó, assim, é o sete cordas de aço, que é esse instrumento que é o que o Dino tocava, como o Dino que tocava. Que o Dino tocava, exatamente. Depois, na década de 80, o Rafael tocou também esse violão, assim, de uma forma muito brilhante e passou a tocar os sete cordas de nylon. Que é um instrumento mais próximo da guitarra clássica, que a gente conhece, né? Mas o sete cordas de aço, ele é um instrumento completamente diferente, não só nas cordas, ele é, organicamente, ele é outro instrumento. A tensão deve ser completamente diferente. Ele é mais bruto, ele tem mais madeira, né? E a construção é realmente, é outro instrumento. Mas conta um pouquinho mais da tua história, assim, porque de onde chegou esse instrumento para você? A tua onda sempre foi tocar, porque é um instrumento mais para tocar choro mesmo. Isso, é muito utilizado dentro do universo do choro e do samba, né? Uhum. Ele está muito presente no forró também, esses discos de seresta, tudo tem sete cordas de aço. A seresta é bem total. É total. Todos os discos do Luiz Gonzaga, trio nordestino, os discos de música nordestina antigos, o Dino gravou quase tudo, né? O Valdir também, irmão do Walter. Então, a minha história começa... Eu comecei a tocar muito novinho, com 6 anos. Meu primeiro instrumento foi cavaquinho. Então, com 7 anos, eu já tinha assim, um repertóriozinho de choro, coisa do Valdir Azevedo, coisa do Jacó do Bandolim. Nossa, o Jacó. Meu pai percebeu que eu gostava, tirava as músicas, né? E aí eles me colocaram numa escola, lá em Goiânia. Chamava Lilian Centro de Música. E aí depois passei... Engraçado que na época que eu vivi em Goiânia, tinha um clube do choro ativo lá. Olha só. Infelizmente veio fechar depois, mas na época que eu vivi lá, na minha infância, foi de fundamental importância para mim, para ter contato com essa linguagem, né? E depois, com 12 anos, eu passei pro violão de sete cordas. A primeira vez que eu ouvi o som foi naquele disco da Elisete Cardoso, com o Zimbo Trio, Jacó do Bandolim e o Época de Ouro. Então o Dino estava tocando naquele disco. Foi gravado ao vivo no Teatro João Caetano, aquele que tem o Barracão de Zimbo, um disco histórico, né? Então ali eu tive certeza do que eu queria em música e nunca mais deixei. Olha, e aí passei do cavaquinho direto para o sete cordas. Eu nunca toquei violão de seis. Não, seja. E nunca toquei assim... Já toquei o violão de sete cordas de nylon, mas nunca foi aquela... Nunca teve a paixão. Não, paixão é o sete cordas de aço, não tem jeito. Olha só que bacana isso. É. Então, o teu repertório, a tua onda sempre foi choro, samba e choro, samba e choro? Samba e choro, assim, são as minhas verdades, assim, como referência, né? É, depois eu tive contato com um grande amigo meu, baixista, lá de Goiânia também, que se chama Nonato Mendes, e ele me viu tocando e falou, pô, Rogério, esse negócio tá meio careta aí, bicho, vamos dar uma... Aí ele, exatamente, ele, porra, vai lá em casa que eu vou te mostrar uns materiais novos lá para você estudar e tal. E aí ele me mostrou o Real Book de Jazz e eu vi todo aquele material para ser explorado. Eu fiquei louco, assim, na época eu tinha uns 14 anos e aí caí dentro daquilo. E na mesma época eu tava tendo aula de harmonia com o Alencar. E o Alencar tava me mostrando a aplicação dos acordes, né? Acordes perfeitos, acordes alterados. E como eu tava tendo acesso a esses dois conteúdos ao mesmo tempo,
eu comecei a misturar as coisas, comecei a perceber, né, tocando a música do músicas do Garoto, músicas do Radamés, que tinham esses acordes e que ele tem esse vocabulário todo. É, eles já usavam isso em 1950, entendeu? É. Então, uma coisa que eu comecei a perceber é que o que determina o que você vai usar é a música. Não é o que você... Cara, tem música que a gente toca que não cabe uma sétima maior. Exatamente. Se mandar a sétima maior, fica estranho. Exatamente. Agora, tem outra que se você tocar tríade, a música está pedindo um nona, décima primeira aumentada. Exatamente, fica estranho. Tem que fazer. É o que a música pede. Né? Você tá lá, vai gravar um arranjo de um cara, tá escrito lá, porra, lá alterado. Você tem que tocar o lá alterado. O som, né? É esse, né? Exatamente. Tem jeito de ser outro. Né? Esse você toca lá, mesmo que você toque, né, um baixo bem. Mas se o cara tocar o lá alterado, você tem que alterar. Isso, né? Então é isso que eu procurei fazer. Deixa eu dar um chapéu aqui, é isso, cara. Porra. E aí comecei a aplicar essas coisas que dentro bacana. Da linguagem brasileira do samba e do choro. É. Mas sempre com muita referência do Radamés, do Garoto. E um cara que me ajudou muito também com relação à aplicação dessas coisas, né, foi o Marco Pereira. Marcão. Marcão foi meu mestre. O Marco é o mestre de todos. É, exatamente, Marcão. De todos nós. Cascudaço, né? É. Tecnicamente, um absurdo. Agora, você tem alguma influência jazzística de fato? Tem, com certeza tenho. Porque você mandou uma música pra gente fazer, que eu quando eu ouvi, falei, pô, isso aí é a levada totalmente do Django Reinhardt. Do Django, né? Criançada reunida, então. Criançada reunida. Essa música, quando eu fiz, ela a intenção era mais de tocar como se fosse uma polca, né? E aí eu passei a tocar ela com o Hamilton e ele sugeriu essa levada e a gente começou a tocar dessa forma. Mas naquela onda do Django Reinhardt, né? É. E eu curti muito, assim, ficou bem, bem, bem boa. Se tivesse vivo ainda, quem ia fazer essa música bem? O Django com o Grappelli. Ah, é. Eu sou fã, adoro. Porra. E aí, essa música eu fiz lá em casa, estavam os meus sobrinhos, né? Inclusive o Gabi, que é filho do Hamilton, e o filho do irmão do Hamilton, que é o César, que é o Bento. Bento que é craque, já viu? O Bento tocando baixo. Baixista, né? Isso. Um baixo verde. Isso, exatamente. Figuraça. E aí, junto com a Rosinha, a Cora, as crianças brincando ali, foi um tema que nasceu na hora, assim. Aquelas músicas que vêm na hora, vêm inteiro, vem assim. Vem de presente, parece papai do céu, toma aí. Obrigado, papai do céu, exatamente. É isso mesmo. Criançada reunida, e aí ficou. A gente gravou. Vamos tocar? Vamos lá. Thank you.
Rogério, você tem um livro escrito sobre o violão de sete cordas. Eu acho muito bacana essa atitude de escrever as coisas. Uma coisa que fica, né? Para que as pessoas possam se referir àquilo e saber como é feito, até para poder dar um passo à frente, se quiserem, né? Eu acho isso muito generoso. Isso é uma coisa que eu sempre achei importante fazer também. Passar a informação para frente, né? Passar, compartilhar a informação. Isso aí, né? Também acho de fundamental importância. Então, esse livro se chama Sete Cordas, Técnica e Estilo, né? É uma parceria minha com o Marco Pereira. Na realidade, o Marco me convidou para fazer esse livro com ele e a gente estabeleceu uma parceria. Na minha opinião, foi muito feliz. Eu entrei com a parte prática, né, de conhecimento que eu tenho. E o Marco entrou com toda a organização, né, a didática, que ele já tem experiência acadêmica, né, cracaço mesmo, e com a parte de texto e tal. Então a gente ficou quase 2 anos se encontrando semanalmente. E a gente, primeiramente, a gente definiu um índice e depois a gente começou a preencher o corpo do livro, é né? É assim mesmo. E a nossa intenção é exatamente essa que você acabou de dizer, de sistematizar a linguagem, né? E passar para as pessoas. Quem tem interesse de tocar o violão de sete cordas, saber como é uma ponte que encurta, né, bastante. Porra. Eu, na minha época, tirava tudo de ouvido, então, porra, fita cassete. Pega uma vinil, frase para, pega uma frase para. Nossa, como é que isso aqui tem, exatamente. Pô, tem tudo trituradinho assim, mastigadinho, né? E você, é uma coisa livro, boa de hoje. As ideias que você escreveu ali são todas ideias suas ou são coisas que você pegou do Dino, pegou da história do violão? Tem ideias minhas, mas também tem 4 caras que eu considero assim, pilares na minha formação, que é o Dino Sete Cordas, Rafael Rabelo e os irmãos Walter e Valdir. Então tem muita coisa que eu absorvi deles, coisas minhas, e tem coisas do Marco também, né? Ah, tá. E é engraçado o Marco, enquanto a gente estava fazendo, porque tudo que tem escrito no livro tem um CD tocado com base de samba, de choro. Ah, isso é bacana. Então tem um áudio para o pessoal poder ouvir e tal. E o Marco era engraçado, sempre que tocava a frase que era dele, ele falava, porra, essa é bonita demais, né, Rogério? Era dele, né? Falei, pô, Marcão, você é a maior figura. E ele não passava batido de jeito nenhum. Quando passava dele, pô, essa tá linda. Essa frase é boa. Mas, enfim, foi uma experiência muito boa, assim, pra mim. Eu aprendi muito com o Marco e a gente conseguiu concretizar isso, né? Que é de ter um método sobre o violão de sete cordas que instigue as pessoas também a criarem as próprias frases, né? Porque tinha comentado com o Marco que eu sentia falta de um método que você mostrasse alguns exemplos, mas que desse o caminho. Desse o caminho para o cara criar as próprias frases, né? Criar a identidade dele. É. Para mim, na música, acho que o mais importante é isso. É. Uma coisa que... Assinatura. Exatamente. O cara te ouve ali, 2 compassos, pô, esse cara... Exatamente. Né? Sabe que é você. Exatamente. Então, isso é que todo mundo percorre. Agora, a fase de você... Quer dizer, como é que você desenvolve isso? Você não desenvolve isso a partir do zero. Não. Então, a fase de você... Todas as referências, de você ter as suas referências, pô, tirar as coisas que o Dino fez, tirar as coisas... Com certeza, isso aí... Né, aprender. Ah, é assim? Ok, agora eu vou mudar isso aqui, claro. E transformo para uma coisa minha. Né? Pô, só o Dino, assim, ó, eu devo ter dedicado aí uns 10 anos da minha vida. Pro Dino, Só transcrevendo, tirando. Só tirando tudo de ouvido, tirando muita coisa. Aí conheci o Rafael, comecei a fazer o mesmo processo. E o Walter, o Valdir também, né? E fui tirando tudo, tirando. E essas informações do jazz, do lance da harmonia, eu condensei tudo numa coisa só e virou meu jeito de tocar. Pô, bacana demais. É isso aí. Mas sempre com a base total, o pé fincado no fundamento dos mais velhos, né? É isso aí. Bom demais. Cara, obrigado por você ter vindo aqui. Delícia de encontro esse aqui. Pô, muito prazer. Muito honrado com a sua presença aqui mesmo. Eu também, Nelson. Muito obrigado. Feliz da vida. É. Também, meu irmão. Muito obrigado. E daqui a pouco, tamo junto aí no Fica a Dica Prêmio, né? É isso aí. Beleza. Vamos fazer uma, pra fechar, uma minha? Vamos lá. Você sabe que essa música que a gente vai fazer agora foi uma que me veio de presente, cara. Olha, essa música Papai é linda. Papai do céu mesmo. Eu dava aula na universidade... E eu tinha, assim, aula de 8 às 9, 9 às 10, 10 às 11, 11 às meio-dia, aquelas coisas. Sim. E aí teve um aluno que faltou, ficou uma janela de 1 hora.
Nessa janela, peguei o violão, comecei a fazer. Essa música veio de presente. Veio inteira. Cara, tem que escrever. Pô, que maravilha. A, B, foi. Pô, que coisa boa. Bom demais. Juliana. Juliana é a tua filha, né? Pô, que maravilha. É. Marco também tem uma filha que chama Juliana e tem uma música também, né? Ah, é? Chamada Juliana? Não, chama O Choro de Juliana. Ah, O Choro de Juliana. Você, meu irmão. Bom demais tocar contigo. Que maravilha, delícia demais, bicho, tocar com você também, porra, mão. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse café lá em casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Thank you.
engraçado pra caramba. Uma figuraça. Figuraça. Gamelo, se não existisse, tinham que inventar ele, bicho. É incrível. E ele tinha uma coisa de uma metodologia que era genial, que ele botava o cara pra tocar. O cara não sabia nada, chegava lá, pum. Era, ele tocava não tinha, mesmo. Ele não ficava enrolando, não, bicho. O cara saía tocando. E era engraçado pra caramba, você mostrava assim, algum tema pra ele, assim, de um cara americano, assim. Esse cara é meio fraco. Pô. Gamelo, o que você acha do Beethoven? A Beethoven é razoável. Razoável. É, isso aí. Cara dele. Precisa melhorar. Figurado.